Olá, eu sou o Rico do canal do Idealista, você está no PodRico, seu podcast de política, economia e notícias. Olá, eu sou o Marques. O objetivo do nosso podcast é expandir a sua consciência através do conhecimento e informação, voltados principalmente à área de segurança pública, política e economia. A gente sempre reforça esse nosso ideal aqui de podcast, né? Justamente para dizer que o objetivo nosso aqui é expandir consciências, né? Exatamente. Sobre política, envolvendo segurança pública principalmente, né? Então, extraindo o máximo aí dos convidados, exatamente, de conhecimento. A gente extrai o máximo do convidado, né? Naquela área que ele domina, voltado à segurança pública principalmente, política e segurança pública. Então, independente aí de pensamento político, ideologia, comportamento, exato, né? Estão todos convidados. Exatamente, a gente ouve o máximo que a gente puder, né? Última entrevista aí foi do Mamãe Falei, o pessoal foi. Aí, teve um pessoal que reclamou, outros gostaram. Pessoal, foi bem dividido. Edição do MBL, né? É isso, pessoal, a gente tem que conhecer. Tem bastante, ou um número talvez significativo aí de agências de força de segurança que são afetos ao MBL, então é isso. É uma bolha política que a gente escuta se tiver o que falar para a segurança pública. Pessoal, bem-vindos ao podcast do Rico, Deus na Frente. Sempre. Esse é o podcast número 23. E temos a honra de receber para a entrevista de hoje a Capitã Médica Juliana, candidata a deputada federal. Exatamente. Juliana Gonçalves, nascida na cidade de Santos, São Paulo. Oficial da polícia desde 2007, oficial médica, formada em medicina desde 2003 pela Universidade de São Francisco. Capitã Juliana, boa noite, seja bem-vinda. Capitã, seja bem-vinda. Obrigado por aceitar o convite. Boa noite, Rico. Boa noite, Marcos. E boa noite ao público que está assistindo a gente. Seja bem-vindo. Espero que a gente consiga elucidar as dúvidas e questões. Se o pessoal aí que tiver questão, pode mandar para a gente que nós vamos responder. E não deixe de nos seguir nas nossas redes sociais, Capitã Médica Juliana, Facebook, Instagram, Twitter e até TikTok. Mas eu estou em Shadowban. Ah, é? A Shadowban no TikTok. Aprontou o quê lá? Ah, gente, aprontou uma coisa. Pois é. É isso aí, pessoal. Curte também a live, né? A transmissão aí do podcast. Participa, manda pergunta, no chat ao vivo tá aí, né? Não tenha medo aí de se expor, caso não queira ser identificado aqui ao vivo, pelo menos a gente falando. Basta mandar aí, a gente, né? A gente tenta da melhor forma, sim, aí transmitir, né? Faz a pergunta aí, não identifica, não tem problema. Capitão, a senhora é médica de formação, né? Exerce a função dentro da Polícia Militar. E a gente sempre abre aqui a entrevista com uma pergunta, né? De uma pauta que vem sendo, de algum tempo para cá, pelo menos 2, 3 anos, bastante trabalhada dentro ou entre os integrantes. Explorada, né? Isso, explorada entre forças de segurança, especificamente Polícia Militar, que é a situação de desmilitarização. O que a senhora pensa? Bom, nós temos pelo menos aí uma centena de polícias dentro do nosso país, diferentemente dos Estados Unidos, que tem muito mais polícias e algumas são militarizadas. Nós temos opções de você escolher por ser guarda civil metropolitano, que são atividades, agora o STF deu em entendimento de que não é atividade de polícia. Mas você tem a opção de entrar na Polícia Civil se você fizer a faculdade de Direito, ou ainda tem algumas carreiras que existem só com curso médio. E você tem a opção de adentrar o ambiente militar. Eu já fui do Exército Brasileiro. Aqui é fichinha o militarismo. É fichinha. Se você fosse para um batalhão de infantaria de selva, lá no meio da Amazônia, você entendeu o que é militarismo. É onde os valores morais militares, eles chegam ao seu máximo. Porque se você perde o seu canga, o seu companheiro, ele pode morrer. Então lá as coisas, se você está nadando em espinha de peixe dentro de um rio, você tem que cuidar do seu companheiro que está ali do seu lado, para você não perder ele para o jacaré, para as piranhas, para os bichos que vão comer vocês lá. Então o respeito à hierarquia e disciplina é levado à máxima potência dentro de uma força armada de infantaria. E é um ambiente que eu gosto. Existem os seus problemas? Existem, mas eu, desde que eu me conheço por gente, eu gosto, eu fui criada num ambiente militar. Eu sou terceira geração de militares na minha família, eu tenho meu primo, que ele está se aposentando agora, ele é praça, trabalha no QG, minha prima é praça, aposentou agora, meu pai é coronel full aposentado, meu avô era sargento de saúde, meu tio era sargento da polícia, eu tenho primos que são oficiais, então a minha família também é a família policial militar. O ambiente do militarismo, até para mulheres, ele já foi bem mais difícil. Hoje em dia, as mulheres estão chegando até cargos, por exemplo, em batalhões mais ostensivos, em BAEP, né? A Coronel Luciane, Tenente Coronel Luciane, nossa amiga, ela estava comandando o BAEP. Então, essa abertura, até para as mulheres, essa flexibilidade da rigidez até, isso é um fator que eu gosto. Por isso, eu sou a favor da militarização, por causa disso. É uma opção que você tem. Existem, claro, as coisas depreciativas do militarismo, como existem as coisas boas, e é uma balança que você tem que pesar. Eu tenho militares aposentados que amam a instituição até hoje, e é um amor criado. É um amor criado, muitos entram com vontade de serem heróis, com vontade de serem pessoas que façam diferença na vida das outras, que salvem outras pessoas. Por vocação mesmo, né? Exatamente, a pessoa já busca essa... e até colocar sua vida em risco para salvar alguém. Sim. Então, isso já é uma propositura e você precisa dos valores morais militares. Aí, eu, quando eu dava aula na escola de soldados, eu perguntava, pô, o que são valores morais militares? Aí eles falavam, lealdade e constância... Eu falei, não é só isso não. Valor moral militar, o que eu encontro dentro da caserna que eu não encontro dentro do mundo civil? Porque todo mundo reclama do RDPM, aí eu falo assim, isso ainda controla a atitude das pessoas aqui dentro. Vai para um ambiente empresarial civil, você vai ver o que vão fazer contigo lá. Não tem normas, não tem respeito. As pessoas puxam seu tapete com muito mais facilidade do que puxam dentro da Polícia Militar. Puxar tapete acontece, principalmente com o oficial, porque os cargos começam a se extinguir, então um quer aquela vaga além do outro e começa lá uma briga interna para ver quem consegue o melhor lugar. Então, tudo existe um peso bom, um peso ruim. Dentro do Exército, nós temos várias coisas que ajudam na qualidade de vida do militar. E que no mundo civil não existe. Por exemplo, vilas militares. Nós temos o Fusex e o Sameb, que são instituições e fundos dentro do Exército, que são para apoiar a saúde do militar e do familiar do militar. Excelente. Nós temos planos de carreira diferenciados. E para você poder ter uma unidade que enfrenta e combate o crime, é necessário a militarização. Ah, em todos? Não, nós temos polícia civil também. É uma questão de você gostar daquilo que você está fazendo. Eu gosto, tem gente que não. A minha irmã, ela passou na prova da Polícia Militar, ela é médica, ela passou na prova da Polícia Militar em todas as fases e na hora de assinar, ela falou assim, vocês são neurótico, eu não vou não. Declinou. Declinou e está no SUS. Vive bem, ganha melhor do que eu, tá, tá feliz? Gente? Ela tá feliz. Depois, quem quiser seguir, é a Tassi Tic Tac Surfer. A minha irmã, ela dá plantão no SUS e ela faz kitesurf e outras variedades de esporte aquáticos. Bacana. Viaja ao país várias vezes por ano. Bacana. Enquanto eu fico lá, marchando. Mas eu gosto, que eu posso fazer. É opção. É opção. Bacana. Respondido. Respondido, bem respondido. A gente ouviu aqui uma resposta muito interessante, né, do João Henrique, né? Foi. Claro, vou resumir, ele ficou uma hora só nesse assunto. Isso, exatamente, sobre esse assunto. E eu achei interessante, e vai bem de encontro com isso que a senhora falou. Questão do militarismo, ainda que se desfaça por um desacordo ali da sociedade, se desfaça esse vínculo militar das polícias, e a gente enxerga aí um caos, vamos colocar assim, instalado, o próximo passo é a sociedade se organizar novamente pela hierarquia e disciplina e, claro, outros valores. Então, é meio que uma coisa que é natural. Né? Ela é natural dentro dessa situação de você cuidar da segurança do outro, de você arriscar. Ela caminha automaticamente para o militarismo. Então, as sociedades mais desenvolvidas no mundo são extremamente disciplinadas. Sim. No Japão, se as pessoas encontram um treco no chão, ele coloca lá no alto para você achar depois. A própria criança ajuda na manutenção da escola, limpando o piso da escola, o banheiro, limpando a sua própria louça, para manter um conceito de sociedade organizada e disciplinada. Quando tem um maremoto que invade tudo, destrói lá, eles fazem fila, organizado, todo mundo servindo. Senão, agora imagina se acontece algo desse nível aqui no nosso país. Qual a organização que nós conseguiríamos ter? Os militares vão ser os primeiros. Exato, sempre são, né? porque a gente tem essas catástrofes que acontecem aqui, não na mesma magnitude, né, de um Japão, mas acontecem. No Rio a gente teve, alguns anos atrás, aquele caso que pegaram um cara vendendo água, tipo, 10 vezes acima do valor, exatamente ao contrário, né? É a oportunidade, vai querer... E quem você vê realmente... Tivemos um exemplo muito grande lá em Brumadinho, né? Que foram bombeiros do país inteiro para lá, para ajudar, e todos os militares. Então, realmente, quem aparece nessa hora para salvar são os militares, né? Porque a hierarquia, a disciplina, ela organiza. Não tem como você fugir disso. Mas é aquilo que eu falo. Tem muita gente que reclama da hierarquia e disciplina aqui em São Paulo. Eu falei, vai para o Exército, vai para um batalhão de infantaria, lá no meio da Amazônia, porque aqui ainda eles não têm muita atividade. Mas vai lá para o norte, onde eles são... Eu fiquei um ano no batalhão de infantaria mais operacional do país. Agora ele não existe mais. Ele se tornou um batalhão de infantaria leve. Então lá nós preparávamos as tropas para o Haiti. Lá, inclusive, eu fiz o teste de um lança-rojão. Eu chamo de bazuca, porque tem muita gente que não entende o que é um lança-rojão, um lança-míssel. E esse lança-rojão que eu fiz o teste, que era um lança-rojão que estava sendo importado na Noruega, foi o mesmo que o ministro Tarcísio usou na Guerra do Haiti. Uhum. Então, você vê a operacionalidade de um batalhão e a disciplina que é. Sim. Lá, por exemplo, você não dá bom dia. É selva! Você não dá oi, tudo bem? Você fala selva! É engraçado isso, porque o Exército ensina a ter amor pela própria floresta. Sim. Coisa que muita gente fala, que não tá nem aí, que tá tendo queimado. Pô, olha, eu sempre falo, coloca uma mochila de 13 quilos nas costas e vai pra selva. É. Vai lá ver o que tá acontecendo. Por que 13 quilos? Porque quando eu fiz o estágio de sobrevivência na selva, o capitão pesava a mochila. Se ela não tivesse 13 quilos, ele colocava a garrafa PET. Complementava, né? Para você fazer caminhada na selva. Para você sentir como que é. O primeiro BIS tinha 13 quilômetros quadrados de selva dentro do próprio batalhão. A gente saiu numa linha, alguém escorregou lá, quebrou a linha. O resto da turma ficou perdido dentro da floresta. Não sabia voltar. Então, para você ter uma missão, cumprir direitinho, e lá tem garimpo, lá tem pista clandestina de droga, lá matam crianças com facão, com terçado. Então, lá é um ambiente bem nocivo. Hostil, né? Hostil, com certeza. A floresta mata todo mundo lá. Respondido. E só para finalizar essa questão, sim, trazendo para a questão interna. E o que a senhora falou, vi padrão nessas respostas, né, de acordo com o que a gente entrevistou aqui. Existem questões pontuais, às vezes muito relevantes, mas que são pontuais, do ser humano. Que é comum, eu acredito que na maioria de qualquer instituição privada, até. O que eu vejo mais uma reclamação... Vou até me permitir fazer um comentário, né? De um assunto que a gente conversou em off, que aqui reclama-se muitas vezes do comandamento, né? Uhum. E coloca-se que tá usando, abusando do RD, ou o oficial tá abusando para mandar o praça embora. E nós tivemos agora, né? Eu comentei com o Ricardo em off, a gente conversando, o delegado da Cunha que foi mandado embora, foi demitido, foi exonerado. Aí eu falei, e aí? Lá não é militarismo, não foi um coronel que mandou ele embora. Então, é só aqui. Então, são coisas... partindo da premissa que se há algo injusto, exatamente, é mais voltado à questão da pessoa, do ser humano. O ser humano, para você julgar alguém que é bom ou ruim, você vai projetar exatamente o que tem dentro de você, na pessoa. Às vezes falta empatia. Nosso mundo, por exemplo, o sistema às vezes causa um outro tipo de tratamento nas pessoas. Antigamente, meu pai era capitão, comandante de companhia. O que ele fazia? Ele ia todos os finais de semana almoçar na casa de alguém para conhecer a tropa, para ver se o cara tinha filhinho pequeno, se tinha filho com deficiência mental, deficiência física, se ele cuidava do pai e da mãe. Ele ia ver... As dificuldades, né? Exatamente. Mas ele também mandava prender os soldados que não pagavam a pensão para a mulherada. Que a mulherada ia bater na porta do quartel. Aí ele lá... Ele fazia o que ele achava justo. Não é brincadeira, viu? Então, ele fazia o que ele achava justo. Mas hoje em dia, quanto tempo fica um capitão numa companhia? É rotativo. É alta rotatividade. Ele não consegue conhecer as 200, 300 pessoas que estão ali numa intimidade maior para conseguir ter capacidade até de lidar melhor com o ser humano. Sim. Né? E eu falo assim, a valorização, muitas vezes, tem muita polícia que chega assim, porque o cara me trata como um lixo e tal, não sei o quê. Aí vamos acordar, peraí. Quem? Eu falei, essa pessoa sabe o teu nome completo? Não sabe. Essa pessoa sabe o teu endereço, onde você mora? Nome dos seus filhos? Não sabe. Então, por que que o que essa pessoa te disse está te machucando tanto? Essa pessoa não... então, assim, quando você entra numa academia de oficiais ou você entra numa escola de soldados, você tem uma troca. Muitos começam a enxergar a polícia como a vida e o resto da vida como um bico. Você entende? Sim. Então dá extrema importância para qualquer coisa que é falado, feita aqui dentro. Mas na verdade isso é um bico. É como se você estivesse fazendo o seu trabalho. A sua vida tem que ser lá fora. Agora, se a sua esposa te chamar de lixo, ela fala, tu tem que se preocupar. Alguma coisa está acontecendo. Mas quem não te conhece, não tem vínculo nenhum contigo, você não pode se machucar, se ofender quanto a isso. Porque a pessoa... Dá para levar isso até para fora, né? A gente fala muito isso, e até é uma das matérias que a gente aprende, que é o fato de você entender que quando você está trabalhando, quando você está representando o Estado ali fardado, a pessoa ela não está se dirigindo à sua pessoa. Para você não tomar isso como pessoal. Então, talvez até, o que a senhora está exemplificando, é de você pegar esse mesmo caso Exatamente. E tratar ali dentro. Não Sabe é por quê? Com a minha pessoa. Porque quem falou isso não vai sofrer. Uhum. Agora, quem ouviu isso e recebeu isso, não devolveu de volta, vai sofrer. Então, você tem duas opções. Você escolhe sofrer ou não sofrer. Então, você tem que ter uma certa relevância porque você acha importante da sua vida e porque você não acha. Eu vejo assim, muitos policiais, por causa do baixo salário, ele começa a entrar num rol de fazer delegada, DGEM, tudo que pode pela frente. Os que ainda acreditam no sistema. E tem os que vão lá fazer seus bicos, vai ter sua vida paralela. Sim. Tem gente que sai para estudar. Cada um vai tomando um rumo na vida. Sim, toma um rumo, né? O que você não pode é ficar fixo ali e achar que aquilo é a tua vida. Ah, exato, claro. Interessante. Partindo, capitão, vamos entrar agora realmente no escopo da senhora aí, na área que a senhora domina, né? E eu queria saber... Não, claro. Tá tudo dominado. O sistema de saúde da Polícia Militar, do estado de São Paulo, né? Como que tá? O que que a senhora enxerga? O que que dá para fazer? Explana para nós esse assunto. Bom, nós temos que rever nosso sistema de saúde. Primeiro porque a carreira já não está mais competitiva, interessante. A nossa Previdência, quando ela saiu junto com os militares federais, criaram várias aberrações. Várias. Na área da saúde, criou para o médico, porque você só pode incorporar 5 anos fora. Só que o edital da Polícia Militar, quando ele vai selecionar um médico, eu vou te dar um exemplo, um cirurgião vascular. Por exemplo, para você entrar como oficial médico da Polícia Militar, o edital exige que tu seja um cirurgião vascular. Então, veja bem, ele forma o soldado, a polícia forma o soldado, forma o sargento, forma o oficial, e você ganha desde o início, conta desde o início. Um cara para ser cirurgião vascular são 6 anos de medicina, mais 2 anos de cirurgia geral e mais 3 anos de vascular. São 11 anos para formar um cirurgião vascular. E aí chega aí, muda a regra no meio do caminho e fala, só 5 anos pode ser incorporado. Peraí, mas no edital tu pediu que eu tivesse toda essa formação e agora você não reconhece essa formação que eu tive, esses 11 anos que eu tive para entrar nesse edital. Então, essa alteração da reforma da Previdência, onde você não pode levar os seus anos que você tem trabalhados ou de ensino que você recolheu, que você teria direito e que o edital te exige, isso criou uma alteração na carreira que... é péssima. E não é só para médico. Por exemplo, é muito comum, nós vemos na polícia, os dentistas serem eternos tenentes. Isso é carreira? Isso não é carreira. É triste ver isso. Por exemplo, meu amigo está muito mais anos na polícia. Eu fui a capitão lá faz 3 anos. E ele foi capitão agora. Falei, nossa, Taki, parabéns. Ó. Finalmente, você está quase aposentando. Então, assim, falta uma estrutura melhor de carreira. Pô, o Exército resolveu isso. Primeiro, você tem que deixar atrativo para o médico, porque nós estamos com mais de 70 baixas aí. E por mais que você abra novamente concurso, o salário está muito díspare do SUS. Eu sou, por exemplo, eu dou plantão no SUS. Um plantão de 48 horas que eu der ao todo, tá? 48 horas, ele significa 120 horas de trabalho na polícia. Quem que vai ficar? Isso SUS, hein? Tô falando Sim. de trabalhar naquela porta lotada de gente, né, SUS? Não. E fora, se você for trabalhar no Einstein, no City, em outros lugares, você vai ganhar muito mais. Por isso que eu tô falando, a minha irmã tira 40 mil reais por mês, brincando, e curte a vida. Aí meus colegas falam, eu fico ou não fico na polícia? Os tenentes novos, né? Eu falei assim, olha, eu fiz a mesma pergunta há 15 anos atrás para um capitão médico. E a resposta já tá dada. Eu falo assim, olha, você tem que ver, porque você está no começo. Então, você tem que olhar, pesar, ver se você gosta disso. Não pode sofrer. Tem muito médico que sofre, que também é perseguido. Que sabe. Por exemplo, eu já fui de várias unidades militares. Porque um comandante me puxava para outra e falava, não, eu quero que ela organize minha unidade militar aqui. Não, eu quero que ela organize. Então, eu já fui do CPA M4, do CPA M9, do 29M, do CPI 6, do 14I, do 29I, do Presídio Militar Romão Gomes, do Hospital Militar. Já fui do CPA M8. É aquele bombril. Ah, vou lá dar uma mostradinha, né? É claro, porque assim, quando você tem um médico que gosta de trabalhar na unidade, ele vai fazer várias coisas, além de atender policial. Ele vai, por exemplo, eu passo visita, eu vou no P1, P2, P3, P4, P5. Vou lá na sala dos comandantes para conversar. Mas não é uma conversa qualquer. Eu estou olhando como é que está o estado de humor de cada um. Como é que está acontecendo, se alguém está precisando de alguma coisa. Porque a ligação do médico na Polícia Militar é diferente do médico do Sistema Único de Saúde. Porque você acaba de dar seu plantão... Tchau, paciente, você nunca mais olha. Na Polícia Militar, não. Você toma café com o seu paciente, você almoça com o seu paciente. Tá todo mundo ali. É, manda um WhatsApp, 1 milhão de WhatsApp pra você. Pode ver meu exame, doutora, eu não consegui consulta. Pode beber? Não. E quando você senta na inspeção anual de saúde, nós ficamos 2 anos sem fazer a inspeção anual de saúde. Foi. A saúde do policial fez isso. Caiu. E nós estamos lidando com uma tropa doente. Não é só psicologicamente, fisicamente. Porque o estresse da profissão, alimentação errada, tudo isso daí cria um problema de saúde pública. Porque, veja bem, nós temos 2 tipos de saúde que a gente atua, né, dentro da Polícia Militar. Saúde pública, que são as unidades integradas de saúde, que vão fazer a saúde básica do policial militar. Como se fosse os postos de saúde, que funciona também como medicina do trabalho, como parte administrativa, são as unidades integradas de saúde. Isso. E nós temos o Hospital Militar e o Centro de Reabilitação, que é mais pontual, é para atingir a saúde quando ela está decaída, isso é pontual. Então, são 2 tipos de sistema de saúde que são integrados, um se relaciona com o outro. Tanto que o mesmo tipo de atendimento digital que eu faço num lado, eu faço no outro, é tudo conectado já. Antigamente não era conectado, agora estamos conectados. Agora, essa falta de atração... pela carreira, por causa da alteração da própria previdência. Teve médico que estava para aposentar, que tem anos de instituição pública, e aí vai ter que ficar mais 7 anos. Eles estão desestimulados, eles estão Sim. assim... E o Exército já deu uma corrigida nisso, alterou para médicos e até... Para engenheiros e médicos no Exército, acho que é um boletim geral 2017, que assim, entrou, bateu 6 anos, todo mundo é promovido automaticamente a capitão. Para você promover o aumento do salário para tentar equalizar com o que está ganhando aí fora, porque senão não ninguém fica. Um profissional, é. E o pior é que é um tremendo gasto, porque você faz o gasto do concurso, Sim. faz o gasto da seleção, faz o gasto do treinamento. O cara não fica 2 anos, ele vai embora. Vira um emprego comum, não tem uma... E o pior assim, eu conversei com o presidente da Associação dos Oficiais de Saúde, tem médico que acha que isso enfraquece o quadro. Eu não me importo, não é enfraquecer ou não o quadro. Mas no momento a gente não está precisando de um monte de médico. O presidente Bolsonaro não homologou a lei que facilita o retorno dos policiais que estão lá da reserva para ativa. Então, eu conversei com o presidente da associação... Tanto médico, quanto dentista, farmacêutico, já que estão lá na reserva, eles voltariam para a ativa para ajudar. E existe legislação específica para isso. No Exército, eles pagam a mais, lá uma porcentagem a mais, para você voltar e você fica num tempo determinado. Sim. Eu não vou te deixar eternamente, mas agora, porque senão eu tenho policial, né? lá... Exatamente. Eu tenho policial lá desde as 4:30 da manhã, esperando consulta para conseguir uma vaga dentro do Hospital Militar. Na nossa UIS, os polícias chegavam às 5:30 da manhã para conseguir passar comigo, porque eram 3 oficiais médicos, só tinha eu. Então, eles tinham que chegar cedo para tentar conseguir para resolver a parte administrativa da vida deles. Então, veja bem, a falta de médicos sobrecarrega quem está lá. Nós temos até major que está dando plantão no Hospital Militar, que era já para estar numa parte administrativa, mas não tem como, tem que estar lá. Então, até eu peço para que vejam isso, porque existem formas rápidas, porque assim, abriu o concurso, ok? Quanto tempo vai demorar para chegar os médicos? Sim. Pode colocar leva um tempo, né? No mínimo. E vai ficar a situação assim? Sim. Para desenhar, assim, até para quem não é da Polícia Militar, o que eu entendi da estrutura, então tem um hospital militar que fica no... Camuciri, não? É... Tremembé. Que fica no Tremembé. Zona Norte. Tem o centro de reabilitação e tem as UIS, que é como se fosse um posto de saúde ou medicina do trabalho espalhados por grandes comandos, batalhões e tal, até pelo interior. E essa estrutura física que a gente tem dentro da PM, então, do sistema de saúde. E a outra ponta disso, que é o profissional em si, está esvaziado. Então, assim, exatamente, muitas vagas em aberto, com certeza, pelo que a senhora falou, justamente por essa questão dele não ver um motivo para ficar. O cara faz o concurso, entra, mas fala, meu, não dá para ficar, e sai. Dentro disso, a senhora falou que tem um concurso e tal, mas teve um texto da senhora que viralizou, foi sobre esse assunto, né? Sim, foi, porque... Texto, acho de WhatsApp, né? Porque eu coloquei no Instagram, eu pedindo respeito para os policiais, porque nós estamos com uma defasagem muito grande de médicos na instituição. Nós temos serviços que não estão conseguindo operar por falta de médicos na instituição. E nós vamos ficar assim, esperando mais um ano, para ver se alguém vai entrar, sendo que nós temos oficiais lá gabaritados, especialíssimos, da Universidade de São Paulo. Tem o Coronel Cury, que atende para a ProPM os policiais na parte de psiquiatria. Ele faz isso voluntariamente, para poder atender, porque ele gosta. Porque tem muito médico que está aqui. Aí fala assim, por que você está aqui então? Porque a gente gosta, é o que eu falei, a gente, sim, gosta. Claro que tem as tretas internas, a gente, sim, às vezes responde PD, sindicância, como qualquer um. Sim. Viralizou, qualquer um. A gente até numa entrevista, né, colocou esse vídeo aqui, que foi um vídeo que rodou bastante o WhatsApp, justamente do HPM lotado, logo pela manhã. Dava para ver que a maioria ali era até veterano. E claro... coloca ali, né, abre as vísceras da PM, digamos assim, para um problema que existe. Porém, o que é esse problema que é, por exemplo, isso que a senhora está falando, a gente vê que não viraliza tanto, né? Que é justamente isso. Não há vamos dizer assim, uma valorização. Então, há um esvaziamento do profissional, vai faltar médico. E óbvio que vai haver um... A lei orgânica da Polícia Militar nos assustou porque ela nem constava nosso quadro como cargo de direção à chefia. Não existia. Aí o presidente da UES falou assim, o quê? A gente não existe na lei orgânica? O que vocês estão querendo com isso? Aí vamos lá pedindo para alterar, para colocar... Está tramitando no Congresso, né? Exatamente. Para colocar, para ver se a gente consegue manter a estrutura da Polícia Militar. Por quê? No Exército, nós temos os hospitais gerais do Exército, nós temos as unidades de saúde do Exército, nós temos também o ISIS, como se fosse o ISIS dentro de batalhões e grandes comandos. Só que é bem mais numeroso o Exército. Você vê, tem o Hospital Geral do Exército, tem o Fusex, tem o Sameb, que são estruturas de fundos que auxiliam na manutenção do policial, da saúde do policial militar e da família do policial militar. Inclusive, contratando clínicas e instituições civis para ajudar no atendimento. Terceirizando. Exato. Na Polícia Militar nós temos as APAS e nós temos a Cruz Azul. Sim. Meu avô, ele faleceu na Cruz Azul, ele teve câncer de próstata. Então, veja, passou meu avô, meu pai, agora sou eu. E o que continua existindo? Só o Cruz Azul. Só o Cruz Azul. Passamos já 3 gerações com apenas um hospital só. Não evoluímos. Sim, abriram outras clínicas e tudo mais, só que nós temos que realmente dar um suporte maior na área da saúde, porque isso custa para o Estado. O policial militar doente, que não consegue tratamento adequado, custa mais para o Estado, por causa da ausência da... É igual acidente itinerary. Por que que nós... eu até conversei com o Deacon sobre vilas militares. Porque nós temos, já que nós somos militares, nós temos que começar a exigir que nos tratem como militares. Não só na parte jurídica, administrativa, mas na parte de recursos para qualidade de vida. Sim. Vou falar para vocês uma coisa dura, né? Que eu não sei se vocês conhecem, mas a expectativa de vida de um policial militar, com os poucos trabalhos que existem, é em torno de 66 anos. Então, a nossa Previdência foi equivocadamente unificada junto de militar federal. Só que a vida do militar federal não é a mesma vida que o policial militar. O suporte que se dá para um militar federal não é o mesmo suporte que se dá para um militar estadual. Você encontra diversas vilas militares no país. Existe vila militar em polícias militares estaduais em outros estados. Então, por que até agora não se pensou hoje sobre isso para oferecer, porque eu vou estar aumentando indiretamente o salário do praça. Por quê? Olha só como isso tudo tem conexão. Quando você mora num lugar bom, se eu te ofereço boa qualidade de vida, você dura mais, certo? Com certeza. Sim, sim. Assim como você se enche de delegada, escalas extras e um monte de bico, é como um brinquedo. Se eu estou usando mais a pilha, ele vai acabar logo. Então, se o policial militar estadual ele já tem uma expectativa de vida baixa, e o soldado é que tem a menor delas, em todas as faixas etárias, o soldado é o que mais morre. Então, a expectativa de vida, pelo menos no trabalho publicado na Polícia Militar do Paraná, é que o soldado, em qualquer faixa etária, a expectativa de vida do soldado é de 61 anos. E a média da polícia é 66. Então, existe uma diferença de expectativa de vida de 10 anos entre o praça e o oficial, por causa do desgaste físico. O oficial ele fica mais no administrativo, só que o polícia 01 fica lá no 01 até aposentar. Tem muita gente que fica lá na noite. Eu falo, mas você gosta, rapaz? Você já se acabou. Ah, eu gosto da noite. 30 anos. Exatamente. Conhecemos alguns, né? É. Então, veja, se a mesma legislação está sendo aplicada lá para o militar federal, que pô, você aposenta lá com 70 anos, tá, não sei o quê, que dá para sobreviver, não sei o quê. Mas não é a mesma expectativa de vida que o militar estadual tem, não. Vocês lembram do Telex Free? Sim. Nossa Previdência se tornou um Telex Free. Porque você vai pagar, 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 e na hora de você receber, você vai morrer. Acabou. Fiquei com a grana. Então, peraí, nós temos que unificar. Olha, veja bem, qual a minha ideia louca? Não é uma ideia louca, mas ela é robusta. Sim. Pegar e fazer esse mesmo trabalho em todas as polícias militares estaduais do país. Opa, a expectativa de vida do nosso policial é de 65 anos. Ahá! Então você vai ter que alterar a Previdência para nos tratar com igualdade, conforme a Constituição indica. Porque tu tá me tirando vários anos de trabalho, tu sabe que eu vou morrer antes. À medida das próprias desigualdades, né? Exatamente. Tem que ser proporcional. E quando você busca isso... Ah, existe algum estudo? Existe, do Tenente Coronel Almerindo? Merino? Eu esqueci o nome dele, gente. Que veio. Ele fez um trabalho, mas nós precisamos de mais dados. Coleta 20 anos atrás e fala, ah, SPPrev tem. Tá bom, cadê? Cadê? Me mostra. Eu quero entender qual a expectativa verdadeira de vida dos nossos policiais para que a nossa Previdência seja reestudada e adequada à nossa realidade. Porque o militar federal ele é aquartelado, né? O militar federal ele tem vila militar, ele recebe refeição manhã, tarde e noite se ele está no quartel, ele tem um plano de carreira melhor que o militar estadual. Então, ele dura 80 anos. O militar estadual, não, ele está na guerra. Eu falo, o Brasil está diretamente em guerra civil. Só não se fala isso na imprensa para que as pessoas não ganhem exílio. Mas a K-47, a R-15, .50, granada, isso tudo é armamento de guerra tipo na mão de civil. Sim. E é isso que o policial enfrenta. Raramente ele pega hoje em dia um 38 velho com alguém. É esses mais ladrão de boca de fumo mesmo. Os caras usam essas coisas, velho. Mas hoje em dia é fuzil. Não é fuzil para assaltar caixa. Então, veja bem, com quem que a gente está enfrentando, que a gente está lidando. E fora os acidentes itinerary, quantos militares federais morrem em acidente itinerary? Quantos militares estaduais morrem em acidente itinerary ou então em acidente durante serviço? Teve essa semana agora, né? Acho que foi um soldado, né? Que estava indo para DGEM, né? Acidentou com o veículo e faleceu. Exatamente. A Vila Militar... Imagina só, se o policial militar tivesse direito de ter lá... Você faz Vila Militar vertical. Prédio, igual a aeronáutica faz. Lá em Santos tem prédio. Você faz prédio na Zona Sul, Zona Leste, Zona Oeste. Lá no centro, litoral e no interior. Para que o policial não tenha que se deslocar tanto. E que ele tenha qualidade de vida. Muita gente é laranjeira ainda. E não existe nem alojamento direito nos quartéis. O mínimo que você poderia fazer é que um aluguel solidário, o policial teria um lugar para morar. A gente foi recentemente essa questão do habite seguro, né? Que foi o plano de, digamos, para comprar imóvel, né, para o policial militar comprar imóvel. Dentro disso que a senhora falou, em relação à Vila Militar e também à Previdência, um estudo aí abrangente de todas as polícias. São duas bandeiras da senhora, caso eleita, então. Exatamente. Nós temos que reestudar nossa Previdência, porque eu, com a minha visão de saúde pública, eu não entendo que o militar estadual tenha a mesma expectativa de vida do que o militar federal, não. Eu não acho. E dentro dessa questão, a Vila Militar, existe a possibilidade dentro da legislação de atuação do deputado federal. Existe, porque são emendas parlamentares. Metade tem que ser destinada à saúde, mas as outras metades você pode transformar. Se o Tarcísio entra, a gente consegue com muito mais facilidade tentar angariar isso, sabe? Mas o que tem que ser feito é que não pode desistir, tem que ir lá conversar com a prefeitura, tem que fazer articulação política, porque isso é um direito. Veja bem, uma vila militar, se eu tenho, vai lá, o problema desse programa de habitação é que se você comprar, você está lá na Zona Leste, trabalha no batalhão da Zona Leste, aí tu compra sua casa na Zona Leste, aí você é transferido para a Zona Sul. Só que você está amarrado naquela casa por 30 anos. Aí o que você vai fazer? Você vai pegar moto. Atravessar a cidade. Exatamente. Vai aumentar a chance de você ser abordado por bandido e vai aumentar a chance de você ter acidente itinerary. Então, o acidente itinerary, ele é um dos maiores numerosos dentro da Polícia Militar e ele tira o policial da época onde ele está mais ativo na polícia. E acidente de moto é 4 meses aí no mínimo. Se ele quebrar um tornozelo, punho, ombro, para mais, fêmur... Aí vai para mais. E muitas vezes ele não consegue voltar apto, porque quando você fratura um lugar de articulação, sim, você não consegue mais ter aquele movimento de volta. Então, o policial não consegue. Acidente itinerary tira a vida. Tem muito policial cansado que termina o serviço, tem que voltar lá para o interior. Pega a moto e se estraçalha na estrada. Quantos casos a gente não viu isso? Então, se a gente conseguir ter prédios... Ai, fala que o BNDES não importa, coloca no projeto do governo Tarcísio. Nós temos que pensar nisso para que haja um ambiente seguro. Porque quando eu vou visitar policial militar, quando ele se acidenta, ele fica lá acamado. Teve um strike de 5 bombeiros aí na Anhanguera. Fui visitar um deles, ele mora do lado de uma biqueira. Isso não é um ambiente adequado para um policial militar morar, mas é o que o salário dele consegue pagar. Então, peraí, se eu tiver uma vila militar, tu paga um aluguel lá de 250, 300 reais para manutenção do prédio, você não vai pagar juros. E quando você precisar ser transferido, você tem uma moradia lá para você poder habitar. Para que você não tenha que ficar fazendo essa inda e vinda, que isso dá muito acidente. Você elimina um monte de, vamos dizer, prejuízo do uso do dinheiro público, digamos, né? Porque se você perde um policial ali 6 meses... Exatamente. É um prejuízo. É um prejuízo. Um mau investimento do Estado. Exatamente. Então, faça um estudo, você vai ver como a vila militar vai ajudar tanto no aumento indireto do salário do policial militar, porque você vai gastar muito menos com a habitação. Sim. Então, eu estou aumentando o teu salário. E vem de encontro com o que a senhora falou, né? Que os federais têm, já que a gente copia tantas coisas aí dos federais... para cobrar, porque não trazer alguns benefícios que eles também têm? Até eu lanço esse desafio, qual candidato do governo do Estado vai querer abraçar isso? Porque nós podemos fazer com que a prefeitura abrace ou que o governo do Estado abrace, mas, pô, teve Estado aí que injetou 17 milhões para construir uma vila militar para o policial. Conseguiu. Existe do Exército, Aeronáutica, Marinha, então, peraí. Vamos fazer para tirar o policial militar daquele ambiente onde ele está vivendo, que não é adequado para a vida dele. É algo completamente tangível. Exatamente. Ixi, tem várias coisas que a gente pode fazer. Sim. Você sabe uma coisa que eu vejo muito que acontece? É o policial militar quando ele está viciado em álcool ou em drogas. Quando ele se torna adicto. Não tem ambiente para você poder internar ele. Ele vai para aquelas clínicas de reabilitação esquisitas. E ainda manda ele embora ainda, às vezes. E ele não pode nem falar que ele é policial. Né? Clínicas comuns, né? E ele não pode nem falar que é policial, porque lá dentro tem muito bandido. Então, ele fica acuado, não é um ambiente adequado para uma readaptação, né? Tirar, afastar do vício. Só que existem diversas fazendas inativas do Estado. Você pode fazer um batalhão fazenda, que resolve vários problemas. Um batalhão fazenda, você tem laborterapia, tem piscicultura, você pode plantar orgânico, você pode colocar as plantinhas de fruta, tudo que você quiser lá. Você consegue fazer um ambiente com laborterapia, que a pessoa se afasta do vício, é tratada. E a grana que você levanta com a piscicultura, com a sim, produção toda, que você pode vender para o Sabesp e você reinjeta naquilo. Sim. Porque o batalhão fazenda, que eu gostaria que tivesse uma casa do policial. São sonhos que eu tenho. E esse batalhão fazenda, eu não fui a única sozinha a sonhar isso, não. Um coronel médico aposentado, um dia eu estava conversando e falou assim, eu já pensei a mesma coisa. E eu já escrevi um projeto. Um psiquiatra, hein? Um coronel médico psiquiatra. Ju, eu vou passar o meu projeto para você. Espero que você consiga, menina, coronel, essa. Então, existe já um projeto, é só colocar... porque a polícia não tem como abordar isso, mas é um projeto autossuficiente. Sim. Você pode fazer uma parceria público-privada, você pode fazer várias formas para conseguir fazer com que isso funcione. E nós temos também muitos policiais militares, vocês são jovens, né? Quando o policial militar ele se acidenta, ou ele toma tiro e fica acamado, sequelado, ele pode ficar paraplégico, tetraplégico, até perder as funções cerebrais, ter que comer por sonda. O que acontece? A gente vê muito maus tratos, porque nem sempre que o cônjuge do policial vai querer cuidar dele. E isso acontece com certa frequência. Aí vem os policiais ser internados no HPM cheio de escara, cheio de ferida aberta. E quanto mais jovem a esposa, maior a chance disso acontecer. Então, eu tenho policiais, eu falo isso porque eu tenho uma história. O Merlin, eu conheci ele no Hospital Militar. Ele tinha 11 anos de polícia, ele era soldado. Aí ele estava lá internado, eu fui passar visita nele. Aí eu fui lá. Oi, boa tarde, tudo bem? Ele estava sozinho. Plano de carreira, 11 anos soldado. Ele estava lá deitado, ele tinha 1,92 m, hein? E eu falei, oi Fabrício, tudo bem? Como você vai e tal? Aí ele falou assim, doutora, eu tô bem. Ele estava coberto até aqui, bonitinho, paradinho. Eu falei assim, e seu almoço aí, ó? Seu almoço tá todo aí, você não comeu não? Tá com fome não? Ele, eu tô com fome sim, doutora. Eu falei, por que você não comeu seu almoço? Ô, doutor, eu sou tetraplégico. Eu não tinha visto que ele era tetraplégico. Aí eu falei, não, tá bom. Aí eu fui dando comida para ele, eu fui entender o porquê que ele estava internado. Ele era casado e ele não era cuidado pela esposa. Então ele estava cheio de escaras atrás dele. E as fezes entravam nas escaras, porque não davam banho, não cuidavam dele. Ele tinha 1,92 m. Aí nós chamamos lá a mulher e falou, olha, você trata de cuidar bem dele. Ela saía com outros caras e ele sofrendo ali. E o que aconteceu com ele? Ele tomou 3 tiros na nuca. Porque ele estava fazendo bico. Então ele aposentou só com os anos trabalhados. E isso serve para os vigilantes privados, porque tem muita polícia que faz ilegalmente o bico. Eu não posso falar que não existe isso, porque existe. A polícia vai lá e faz o bico. Ele faz um papel de vigilante privado, de segurança privado. Só que a legislação é tão fraca para esses caras que quando um deles se ferra todo, ó, os caras, ó, nil para você, se vira sozinho com a tua vida. Foi o que aconteceu com ele. E aí começou a me dar angústia, porque eu falei assim, não, Fabrício, vamos separar da sua esposa, pô. Se não tá dando certo aí, né? Aí ele, doutora, eu tenho medo, porque meus pais têm 84 e 85 anos. Eu falei, caramba, Fabrício, e agora? Aí eu falei, não, então vamos tentar fazer o seguinte, você contrata um enfermeiro para cuidar de você, um auxiliar, ele é doutora, meu salário não dá. Eu falei, então tenta um asilo público, a gente tenta um asilo público para você. Doutora, eu tenho olerite, eu já tentei, não posso. Quem tem olerite, eles não dão. Eu falei, mas rapaz, como que a gente vai fazer? O que a gente vai fazer contigo para tu parar de sofrer desse jeito? Aí eu falei assim, bom, você tomou tiro na nuca, só que não pegou tua medula. Pegou as artérias vertebrais, ele sangrou demais e perdeu metade do cérebro nisso. Então, ele ficou tetraplégico por perder massa encefálica por causa da hemorragia, não porque atingiu a medula. Eu falei, ó, cara, faz 6 meses que tu teve essa lesão. Vamos lá fazer fisioterapia. Daí ele conseguiu lá, daí tinha um soldado fiel, por isso que eu falo. O militarismo tem esses valores. O soldado pegava ele, recebeu alta, foi tratado a infecção, tudo. Aí ele pegava, ele levava até o Unicamp para fazer um programa totalmente novo, experimental de fisioterapia e tal, e ficou meses assim. E aí o Fabrício voltou, mandou me chamar lá no Hospital Militar, uns meses depois, porque eu tinha ido para o CPA M9. Aí a ambulância levava ele até o M9 para falar comigo. Bonitinho, ele via de ambulância lá, paradinho, tadinho. E ele vinha conversar, vinha falar o que estava se passando, e o cabelo sempre sujo, você via que não estava sendo cuidado, né? E aí ele, assim, me chamou no Hospital Militar, que ele foi internado de novo com infecção. Aí ele, doutora, eu queria te mostrar uma coisa. Aí ele levantou assim a mão e pegou a colher. Ele, olha o que eu consigo fazer. Eu já pedi divórcio. Eu consigo acionar as teclinhas do celular. Daí ele levantava o ombro assim, ó. Conseguia. Ele, eu tô contraindo o abdômen. Aí eu fazia lá a força dele. E ele assim, doutora, eu consegui, vou morar com meus pais de 84, 85 anos lá em Minas Gerais. E ele foi-se embora. E isso marcou muito porque eu dei um livro da Segunda Guerra Mundial, ele adorava a Segunda Guerra Mundial, e quando ele ficava internado, ele pegava com uma colher de pau e virava as páginas, tunk, com a colher de pau, para ler o que eu tinha deixado para ele. Ele encostava, a enfermeira ajudava lá, e ele lia o livro, e se tornou um amigo muito querido. E eu fui ver um dia o que tinha acontecido, ele tinha falecido, né? Tetraplégico, tem muitas dificuldades aí. E assim, eu não quero ver isso mais. Teve um policial que eu vi lá no Hospital Militar, todo desnutrido, e tinha uma sonda assim que alimentava ele. Eu falei para a esposa, escuta aqui, tu dá para ele que ele tá desnutrido desse jeito? Ah, eu bato couve com batata. Eu falei, é? Você não tá vendo que ele tá extremamente desnutrido? Então assim, o policial, quando sofre um acidente, fica acamado, ele precisa ter um lugar de resguardo. Existe uma vila militar para os aposentados, né? Mas eles são independentes. Sim. E os acamados, como fica? Abandonado, largado? Já visitei vários em casa com sinais de abandono, com a pele toda encracarada. Você olha assim e você fala, meu Deus do céu, o que essa pessoa está passando? E ninguém enxerga eles, entende? Só que isso me dói, porque isso não escolhe patente, não. Faz pouco tempo fui visitar um coronel aposentado, sozinho, não tem familiar, não tem esposa, não tem filhos. Tava lá ficando com esse cara na cama, com o fêmur fraturado. Então, assim, nesses casos precisam de atenção também. São casos que estão acontecendo dentro da nossa instituição e quem fala por eles? Não é verdade, a primeira pessoa que fala, né, Rico? Exatamente. A gente até conseguiu sem falar nada aqui, né? Realmente porque não tinha conhecimento. Uma das coisas que a gente sempre aborda é justamente isso, a saúde física e emocional do policial militar. E tudo isso que a senhora falou interfere diretamente. Moradia, questão de plano de carreira, aí não só até alimentação. O braço oficial, mas também o oficial médico, alimentação, o custo desse policial para o Estado, né? Aí entra essa questão de saúde, se é que a gente pode chamar assim também, o caos. E tudo isso parte de uma premissa que, se tomar alguns cuidados, você evita em muito esse resultado. Né? E tem solução, né? Tem solução. Inclusive, começou pelo caos, aí, digamos assim, do hospital militar interno, né? Que é uma questão interna, que falta oficiais, falta médico, né? Que há uma reclamação de como o policial é atendido, mas não se fala por que está acontecendo isso, né? Que é pela ausência dos médicos, então tem solução também. Pelo que entendi, um plano de carreira adequado para os médicos, né? Para ser interessante o cara, não só por vocação, mas que haja interesse mesmo, não só por vocação, para o cara ser policial militar e médico. Então, todas essas questões impactam diretamente a saúde física e mental do policial militar, né? Que é o que a gente sempre aborda aqui. E assim, são informações que a gente não teve acesso até hoje, por isso que a gente sempre traz alguém aqui, né? Com visões diferentes, com conhecimentos diferentes, assim. Tem nem palavras, né? Porque é uma questão tão... Queria só parabenizar pela atitude, pelo tratamento aí, realmente óbvio, igual a senhora falou, poderia estar ganhando até mais lá fora. Iguais as senhoras, com certeza, tem vários médicos, né? E para quem tá ouvindo e é policial militar, até dá mais valor, né? Porque os que estão aqui, pelo jeito, é só vocação mesmo, né? Aqui, não só na parte médica, mas também praça, oficiais que trabalham na rua e tudo mais. Já é geral, né? Eu acho que junta tudo, né? Junta tudo. Não, e é engraçado porque a gente faz mais do que isso. A gente... Eu atendo o WhatsApp fora do meu horário de serviço, até eu tô afastado, os polícias continuam mandando exame pra eu ver. Tá dá uma olhada pra ver se meu colesterol... Né, agora meu colesterol tá... E vamos ficar aguentar aqui, eu fiz uma consulta anterior, né? Por causa das minhas lesões neurológicas. Assim, eu encho o saco quando estão de colesterol alto, eu encho mesmo, porque eu falo assim, rapaz, suas artérias do cérebro vão obstruir tudo. Aí você vai aposentar, o que vai acontecer com você? Você vai infartar, vai ter um AVC, vai ficar acamado. Aí sabe o que vai acontecer com você? Daí eu vou falando o que vai acontecendo. Quando eles têm diabetes e não estão tratando, eu falo assim, você sabe a primeira coisa que vai acontecer com você? Falta de ereção, é verdade. Então você não cuidar do diabetes, sua saúde vai pra lá. E o governo tá nem aí. Ele quer mais que destrua a tua saúde pra que tu morra logo e não dê gasto na previdência. Entende? Então assim, a saúde mental, que nem muita gente fala que o policial tá doente. O mundo está doente, tá? Nós estamos numa epidemia de depressão. Nós temos uma... O número de ocorrências de suicídio aumentou demais. Exato. Durante a inspeção anual de saúde é quando a gente olha nos olhos do policial. e vê se algo está acontecendo. Quem tem um pouco mais de sensibilidade, você fala uma frase, o cara começa a chorar. E é ali que a gente começa a entender o que está acontecendo com ele, o que, que a gente pode ajudar. Por quê? Nós temos policiais doentes, nós temos, mas temos também gente que quer tacar atestado lá, quer tacar atestado para poder fazer outras coisas da vida. Já tive gente que deu atestado falso, já peguei atestado falso. Aí é um trabalho enorme, porque você tem que ir lá para o CD, você tem que ir para o Tribunal de Justiça, você tem que ser ouvido, tem que ir um monte de coisa, e tem que fazer tudo direitinho. Então, já peguei atestado falso, já teve gente que tentou me agredir dentro do consultório, dei voz de prisão. Já tentaram agredir a minha amiga, oficial médica lá da Baixada também, tentaram agredir ela dentro da unidade de saúde, ela deu voz de prisão. Porque quando a gente exerce uma atividade pericial, se você for ver INSS, o cara não dá mais o laudo na hora para você. Porque o cara pegava, se nega o laudo, não. É. Acabou. Eles eram agredidos. Mas a atividade pericial, ela é ruim. A atividade de medicina do trabalho, ela tem um lado ruim, que é você segurar a ausência dos que estão lá para proteger quem? Para proteger o policial que está trabalhando no 01, que trabalha dia e noite, o que cumpre a escala extra, que está tendo que trabalhar no lugar dos outros que não estão vindo. Nós temos os doentes, temos, mas temos aqueles que também tentam usufruir disso. Teve gente que tacou atestado e foi lá pro Nordeste, ficar uma semana inteira lá, curtindo. Pô, e os caras lá no 01 trabalhando, tendo que fazer um pouco a mais do seu trabalho, porque o trabalho tem que ser tocado, né? Sim, então, assim, tudo tem. Não para, né? Tem as pessoas que falam, oficial médico, não sei o quê, do atestado. Mas peraí, a gente tá protegendo quem? Eu não ganho nenhum adicional em verificar isso. E quando a gente pega atestado falso? E aí? Poxa, isso não é legal para com quem está trabalhando ali. Eu não tenho nada a ver com isso. É, falta de hombridade, né? Exatamente. Então, o médico militar tem aquele papel mais durão dele, mas não é só isso, não. Por exemplo, a gente estava com 2 anos de fila de espera para os policiais operarem ligamento cruzado no joelho, lá no Hospital Militar. 2 anos esperando polícia com ligamento cruzado rompido. O que a gente fez? Fizemos uma parceria com o Hospital Regional de Cotia, e lançávamos todo mês a lista de espera para o hospital regional operar os policiais. Tem médicos que trabalham na Santa Casa de São Paulo, que trabalham lá na equipe de fígado, leva os policiais que estão precisando fazer quimioembolização, exames que não existem na nossa seara, mas para dar auxílio. Tem médicos cirurgiões oncológicos que levam para institutos do SUS para o policial ser atendido. Então, a gente também faz isso. A gente sai da seara policial militar e abraça o problema dos policiais. Por exemplo, eu dou plantão lá no Sameb. Tem policial que vem lá para pedir ajuda. Ó, eu estou acontecendo isso, isso, isso. E a gente lança mão de outros recursos para dar atendimento para ele também. E a gente defende a vida desses policiais. Porque é igual a minha amiga, ela conseguiu lá tratamento no IBCC, porque tinha a coronel que conseguia lá compromisso com isso, para ela ser atendida. Você entende? Então, tem muita gente que quer acabar com a HPM, que não serve para nada. Pô, se tiver faltando um monte de médico, realmente não tem como tocar o serviço. Começa pela falta de médico, né? Exatamente. E para o interior é muito ruim, porque tu quebra seu fêmur lá na PQP do estado, aí você tem que atravessar todo o estado. Nós temos as APAS, mas, pô, a APA Sorocaba eu acho que teve aumento de 60% agora, porque saúde custa caro no nosso país. Você acha que o principal problema hoje é esse, claro, do quadro de... No momento, com certeza, porque pararam até as cirurgias eletivas, eles fazem mutirão. Abriu quantas vagas? Eu não tenho certeza, são mais de 70 vagas, mas é entre farmacêutico, dentista e médico. Eu não dei uma olhada no edital ainda. Então. Não. Aquilo necessário. Não, não. Fazendo um resumo assim, né? Até pra gente entender a atuação parlamentar que a senhora pretende ser eleita. Passa por moradia, condições melhores de trabalho ali no dia a dia da saúde do policial militar. Investimento de fato na carreira médica, né, do oficial médico dentro da Polícia Militar. E não é só da carreira do médico, não. Seria de todos os policiais. Sim. Por exemplo, nós temos sargentos, enfermeiros. Nós temos cabos, fisioterapeutas. E quem pagou o diploma? Quem foi atrás do diploma? O próprio policial. É valorizado? Não. Não faz a diferença. Ah, mas é porque você quer ser fisioterapeuta. Não, você está se apropriando da minha atividade intelectual que eu lutei lá fora. O médico, o oficial médico, ele ganha o mesmo que o tenente? Sim, capitão, sim, exato. Uma capitã médica, isso. Mesma coisa que um capitão operacional. Exato. E quanto que o sargento, vamos supor, ou cabo fisioterapeuta, ou enfermeiro, ele ganha pela função, sem adicional nenhum, para exercer essa... Exatamente. Isso que ele pagou o diploma, ou mesmo que não tenha sido pago, mas que ele batalhou. Eu sou a favor de adicionar, tanto para curso técnico ou curso superior, adicionar ao salário do policial, sim, por exemplo. Né, veja bem, é uma coisa besta. Tem muito policial que não se acha valorizado em trabalhar no rancho. Tô no rancho agora, não sei o quê, não sei o que lá, beleza. Só que no rancho existem duas funções. Você pode fazer técnico em gastronomia ou superior em gastronomia. Ou, sei lá. Você tendo um desses cursos, você ganharia um adicional, porque aquela função... Quem que vai comer melhor? Se o cara for estimulado a fazer um curso porque ele vai ganhar um adicional? É o policial. Claro. Você entende? E o custo disso acho que é menos que zero, justamente pelo retorno, né? Exatamente. Qualidade de vida. Porque você tendo um policial formado em gastronomia, ele vai ter maior segurança dos alimentos, ele vai saber comprar melhor os alimentos e vai ganhar um adicional, não vai se sentir desvalorizado. Assim como em logística, lá o P4. E quais tipos de graduação você poderia ter num P4 que ganharia força? Nós temos lá administração, logística... Então, não é porque você se formou em filosofia, você vai ganhar um adicional. Não, é a tua função ali. Sim. Ela está agregando o teu... Você está usando intelectualmente, igual o sargento, enfermeiro, o cabo, enfermeiro, o fisioterapeuta, os psicólogos, porque eles não fazem parte da carreira médica. E a valorizar o policial que está trabalhando super apto. Aquele lá é o que vai mais desgastar a vida. Então, o adicional dele tem que ser superior ao de todos. Ah, mas isso desvaloriza quem está doente, quem fica. Não, não é questão de desvalorizar. A questão é de você impulsionar com que se mantenha até a pessoa que está lá apta trabalhando, não vai correr tantos riscos inerentes da profissão. Porque, peraí, eu não posso abusar disso. Por quê? Se eu abuso, eu posso me acidentar e aí depois, como fica? Entende? Nós temos que valorizar quem está no 01, porque ele é a atividade mais importante, mais desgastante. Mas quem está no administrativo tem que ter uma chance de ser valorizado também. A gente ia diminuir aqueles policiais, a chance dos policiais que estão descontentes, que não se sentem desvalorizados, e vai estimular o policial a estudar. Antigamente, para você estudar, era muito difícil na polícia. Meu pai demorou 10 anos para fazer engenharia. Transferiam ele para todos os lugares, ele não conseguia terminar a faculdade dele. Então é importante que a tropa tenha um ensino técnico ou superior, não só o da polícia, para que a pessoa compreenda que a vida é muito maior do que só a instituição. Sim, existe um mundo lá fora, né? Existe. A questão... Você quer fazer? Não, pode fazer essa. Eu queria entender. Perdeu. Tem três gerações, como a senhora disse, que o sistema de saúde interno da Polícia Militar está do mesmo jeito, ou até menor, vamos dizer assim, né? Se considerar o crescimento da tropa e se ficou da mesma forma, né? Já existiu o quadro de sargento de saúde na Polícia Militar, foi extinto. Eu vi a senhora mencionando isso aí, que é coisa que não tem mais hoje, né? A senhora enxerga que o caminho melhor é, de fato, usar dinheiro público, né? Destinar verba como deputada federal. É melhor dessa forma, porque a gente já tem uma estrutura já iniciada. Ou a senhora enxerga questões como privatização ou parceria público-privada? Muitos policiais falam em criar um plano de saúde, né? Vender esse contingente todo para uma empresa privada, criar um plano de saúde. Dentro desse contexto, o que a senhora pensa? É um pouco perigoso da gente falar de privatização total de um sistema de saúde. Porque ele custa muito caro e não é garantia que você vai ter bom atendimento. Por exemplo, eu conversei, outro dia teve uma reunião de oficiais e eu falei pro oficial que estava falando lá, eu falei assim, olha, vocês vão acabar com o quadro de oficiais de saúde E vocês estão bem aí, porque vocês ainda podem pagar plano de saúde, mas vai chegar uma hora que vocês não conseguem mais pagar. Então, o que eu vi? Eu vi um grande número de praças que não tem mais condição de pagar planos de saúde, porque ou a esposa era, trabalhava em alguma empresa, então ele conseguia ter um plano empresarial. Isso dá até maior qualidade de saúde para o policial militar. Mas hoje em dia está se tornando meio impagável isso. E a qualidade dos sistemas de saúde não são muito confiáveis. Então, você precisa copiar o que está dando certo. Em Minas Gerais, por exemplo, olha só, em cada comando de policiamento você tem um ortopedista, ginecologista e um médico clínico. Os concursos são regionalizados. Então você vai prestar concurso para trabalhar ali naquela região, igual da Polícia Civil. Da Polícia Civil ele é regionalizado, da Polícia Militar não é. Não é mais. Então, por isso que eu vislumbro as vilas militares. Porque não existem concursos regionais, você pode ser mandado para qualquer lugar. E como fica a sua estrutura de vida? Não fica, né? É muito difícil você conseguir mudanças dentro da polícia, mas nós temos que abrir ideias para o que já está funcionando. Então, em Minas Gerais, eu recebi vários elogios do sistema de saúde, que eles conseguem ter tudo. Então, vamos lá, vamos estudar o que eles estão fazendo que está dando certo. Vamos copiar. Então, um misto, pelo que eu entendi, de estrutura interna, investimento do Estado, destinação de verbas tanto estadual quanto federal. Sim. É um conjunto. O Exército, ele tem o quadro de saúde dele, quadro de oficiais de saúde, de dentista, médico, fisioterapeuta, blá, blá, blá. Tem o quadro de sargentos de saúde também. E ele tem parcerias com clínicas, com instituições que acompanham todo o atendimento do militar federal e da família dele. Então, nós temos que repensar isso. Sim. E nós temos que dar um caminho, né, a ser seguido, né? Da saúde para o interior, porque não tem como a pessoa que quebra um fêmur lá vir até o HPM para ser... Tem até um comentário aqui. Eu também... Você coloca aí, o Lucas, pode colocar o chat ao vivo na tela? Cadê o... Foi... no interior o APAS é bem forte, né? Mas ele falou assim, quebra um dedo aqui em Rosana pra você ver. Pois é. Foi isso, cadê? Aí você tem que atravessar o estado para conseguir um atendimento, então nós temos que ampliar o alcance do atendimento. Sim. E o que é necessário? A gente tem que fazer o que é necessário, pô. Tá lá em cima? Pode colocar lá em cima? Pode, pessoal, primeiramente, obrigado pela participação do chat. Daiane tá sempre com a gente. Boa noite, Daiane. Obrigado. Daiane Moreira, compartilha. Ailton também é fiel. Ailton Vieira. Filho, parceiraço aí. É uma polícia, não sai candidato. Se você não tiver representantes lá, onde tá escrito, vai aí? Ficar pior a situação, viu? Quem ama a polícia não sai candidato. Ah, tá. O Lima, boa noite, Lima. Patrícia Ravagnani, obrigado pela participação, boa noite. Capitão diz que ama o que faz. Por que deixar a carreira militar para ser deputado federal? Fica à vontade para outra ali. Se ela quiser comentar. Para tentar mudar tudo isso que a gente fica revoltado. Então, a gente tem que tentar mudar isso, de alguma forma. Quem conhece de dentro tem mais capacidade. Exatamente. Quais são as necessidades, das pessoas que estão ali? Você precisa ter um representante. Ah, não sai na política. Que é isso? Você acha que a pessoa, que uma instituição não pode ter os seus representantes? Só pode ter pastor na política? Talvez eu compreenda a pergunta pelo seguinte. A pessoa sai e vira politiqueiro, vamos dizer, aquele pejorativo. Realmente. Sim. Ele não é útil, não é só para longe de onde ele saiu, ele não é útil para nada. Agora, como a senhora falou, conhece a estrutura por dentro, sabe as soluções, conhece o caminho e vai usar isso na política? E tem outras coisas. É assim, se eu deixar só os corruptos continuarem no poder, porque a reeleição, ela faz isso. Eu sou contra a reeleição. Pô, o cara se reelege 10 vezes deputado. Que é isso? Eu tava conversando essa semana com uma pessoa e a conversa foi exatamente essa. Que ela falou que tinha um familiar que teve uma oportunidade de trabalhar com um político, mas aí o ideal dele lá, a ideologia não congruía, eles não se acertaram muito bem. Aí eu falei, cara, ele tinha que ter ido. Ela falou, como assim? Eu falei assim, o poder não deixa vácuo, né? Se você não vai, não há vácuo de poder. Se você não vai, alguém vai. Se você não ocupou aquele espaço, alguém vai ocupar. Por mais que ele não era simpático aos ideias daquela pessoa, mas era uma voz... com ideias diferentes, alguém que ia fazer alguma coisa diferente lá. Pra quem que ele deixou essa cadeira? Quem que vai assumir o lugar dele? Aí a pessoa olhou pra mim e falou assim, Eu falei, então assim, esse tipo de pergunta remete a isso. Não, e o pior é que... Alguém com boas intenções tem que ir lá fazer, não, porque senão a cara nós vamos deixar para quem a cadeira. Essa mania de perpetuação de poder que existe no nosso país, fazendo esses grupos oligárquicos de poder, causa um grande mal, porque eles mantêm a pobreza artificial. Pô, lá na minha cidade, você vai ver, o cara, ele desvia as linhas de ônibus para que a população não consiga emprego. Eles estimulam gravidez na adolescência. Nós temos várias cidades do estado que têm altos PIBs, mas a cidade mantém um alto índice de gravidez na adolescência. Por quê? Porque a mulher é o eixo inicial da pobreza no nosso país. O próprio sistema. Nos Estados Unidos, eles colocam DIU, colocam Implanon na menina, ela fica lá 4, 5 anos sem engravidar, consegue terminar o estudo, consegue ir para o mercado de trabalho e não ficar no subemprego. Como que é no nosso país? A menina de 14, 15, 16 anos já engravida, não consegue terminar o estudo, não consegue ir para o mercado de trabalho, e na hora que ela precisa de uma creche, o governo dá 5 horas. Agora, que carga de horário ele trabalha 5 horas? São 8 no mínimo. Aí, o que essa mulher tem que fazer? Tem que contratar uma pessoa para pegar a criança, para ficar com a criança, enquanto ela vai lá, sai para trabalhar. Então, peraí, nós temos que ter creche com horário suficiente para que a mulher possa ir trabalhar e voltar. É igual as mulheres dos policiais militares. Tem muitas que não trabalham, tem outras que trabalham. Mas por que a gente não pode estimular uma ONG, um instituto, a orientar essas esposas, esses cônjuges, seja lá o que for, a serem empreendedores? A saber abrir um próprio negócio. O policial não pode ter nada, mas o cônjuge pode. Pode. Então, peraí, eu preciso aumentar a tua renda. Então, uma forma de eu aumentar a sua renda é ajudando a sua esposa a saber empreender. Com certeza. É, renda familiar. Justamente. É isso aí. Respondido, então. Formagine. Boa noite, dona Neuza. Formagine, sempre aí, Lima, boa noite. Pessoal, obrigado pela participação. Parabéns, capitã. Antônio César Salomão. A força dessa mulher precisa ser aproveitada na Câmara. Mensagem do Éder Branco aí. Exatamente. Ulisses Gregório, boa noite. Você é de São Roque. Porque assim, em São Roque eu tô batendo, porque lá precisa duplicar a estradinha estadual que liga lá a Castelo até São Roque. Porque eu falo assim, eu sou resgatista, eu já trabalhei na Regis Bittencourt, já trabalhei na Fernão Dias, e, meu, pista com mão sem estar duplicada, colisão frontal... direto, né? E acabou de ter uma colisão... gravíssimo. Sim. Colisão frontal lá, meu. E eu coloquei essa semana, duplicação, cadê? Colisão frontal é morte 100%, sabe? Como que tu pode? Uma cidade enorme lá, não tem duplicação. Gregório, Ulisses Gregório, boa noite. Ulisses fez aí também outro comentário aí, elogiando, né? Foi o conhecimento necessário para... Ah, Capitã Médica Juliana. O Pedro Joaquim não encontrou. Capitã Médica Juliana. Tem no Instagram, no Facebook. Isso. Marcos Azela, boa noite, Marcão. Marcão que eu tive lá no podcast dele, lembra? Eu fui lá, o Azela é nosso... Opa, obrigado pela audiência. Espectador aí. Também, obrigado pela audiência. Patrícia Ravagnani colocou ali, né? Med Juliana, é isso, né? Isso, o arroba, né? Todas as redes, né? Isso. Suzana Garcia, boa noite. Boa noite, Jane Costa. Bruestley. Parabéns, capitão. Tem uma visão muito boa. Parabéns. Neuza Leal, minha mãe que fez o comentário. Quanto desprezo por parte dos governantes. Eu quase chorei aqui ouvindo... sobre esses queridos sofrendo sem voz. Se eu fosse médico, eu levava todos para casa. Meu Deus. Meu irmão fez uma pergunta. E os cachorrinhos também, né? Ela levava, né? Você falou. Minha mãe achava que o cachorro levava. Acho que leva ainda. Gato, tem um gato morando lá que ela disse que não é dela, mas tá lá 1 ano já. Mas não é dela. Adalberto Rico, meu irmão fez uma pergunta, não, achei que fez um comentário, né? Não, a APM Defesp é uma das instituições que eu vou querer trabalhar muito, porque ele mencionou, ele trabalhou pra gente poder realmente ampliar o atendimento. Tem uma estrutura muito boa, né? Sim, mas nós precisamos ampliar. Precisa melhorar. Esse verba federal... metade da verba federal. Olha só que absurdo, gente. Vocês vão chorar. Ah, lá, o comentário lá. Se machuca aqui em Rosana pra ver, achei. Então, tu vai atravessar o estado, eu tenho que levar a saúde até você. Você não pode atravessar o estado pra obter saúde, né? Sim. Só ia falando da questão da PMDFESP, da verba federal. Então, a verba federal. Por exemplo, no nosso país foram 33 bilhões, né, de verba? É isso, Rick? 33 milhões. Milhões não, bilhões. 14 bilhões retornaram sem ser utilizados. Saíram de São Paulo, né? 33 bilhões e voltaram. Isso é orçamento federal. Deputado... Não usou o orçamento. Não usou. Tinha 33 para usar, voltou 14, é isso? Exatamente isso. Eu quero que todos saibam, porque muita parte da população não sabe. Todo deputado ganha emendas parlamentares que podem ser individual, pode ser por bancada, etc e tal. Essas emendas, elas são empenhadas, existem projetos e elas têm que ir para esse destino. Elas vão e ninguém executa o projeto. Caduca, o dinheiro volta. Então, isso deixa de ser investido na população. É metade das emendas parlamentares praticamente não são utilizadas. Então, por exemplo, lá em Santana de Parnaíba, diversas emendas não foram utilizadas, pô. Isso é dinheiro público tem dono? Não tem dono, é do público. E qualquer gestor decente não recusa dinheiro. Não pode fazer isso. Mas você vê, é um dinheiro que deixa de ser investido na população. E por que que deixa de ser investido? Para manter a pobreza. Não existe interesse em desenvolver a população. De repente cria muita solução, né? Porque se eu te tiro tudo, sim, olha só como funciona o voto no Brasil. Se eu tiro de você a chance de você projetar o seu próprio futuro na educação, porque as duas crianças, quando entram na escola, escola pública ou escola privada, as criancinhas lá de 6, 7 anos têm o mesmo sonho. Tem uns que querem ser polícia, quer ser advogado, engenheiro, médico, não importa a criança. O problema é que quando vai caminhando durante o processo de educação, a criança na escola privada, ela consegue focar no seu sonho e vai seguindo em direção dele. A criança que está na escola pública, ela tem que vencer primeiro a adolescência e não entrar para as drogas. Tem que vencer a adolescência e não engravidar. E tem que vencer na adolescência a pobreza. Por quê? Quem está na escola quer saber de se formar e arrumar um emprego para poder ajudar a família. Então, veja bem, olha só o destino como começa a mudar. Sim. Então, eu preciso dar oportunidade para essa pessoa ou entrar numa universidade ou poder abrir o seu próprio negócio. Poder ser marceneiro, poder mexer com hidráulica, mecânica, whatever. Mas sim, eu preciso dar chance para essas pessoas se desenvolverem. Assim como transporte, que nem falam, transporte livre, transporte livre. Os esquerdistas gostam de falar muito, né? Sim. Tá. Renda mínima. Eu não sou esquerdista, mas eu sou a favor do transporte livre para linhas. Olha só, eu não tenho nada a ver com isso, não é coisa de deputado, mas a gente poderia fazer para linhas de interesse social. Qual o problema? Interessante. O que é isso, linha de interesse social? Eu tenho um grande bolsão de desempregado aqui e eu tenho um grande bolsão de empregos aqui. Eu vou fazer uma linha gratuita. Tem que levar essa pessoa lá. Para estimular a contratarem aquela pessoa. Assim como em Santana de Parnaíba, para você ter uma noção mais ou menos, são umas 13 linhas de ônibus na cidade. A cidade ela é muito pobre, ela tem o maior índice Gini que existe aí no país. Segundo maior, ou primeiro. O que é isso? É a diferença do mais rico para o mais pobre. Nós temos Alphaville, que é o bairro onde moram os mais ricos do país aí. Acho que perde para uma cidade do ouro lá em Minas Gerais, não tenho certeza. Mas, e o grande bolsão de empregos está ali. Nós temos grande número de desempregados. Eu fui estudar por quê? Na cidade inteira, desempregado e ali um grande bolsão de emprego. Aí eu vi que todo mundo que trabalhava lá não era da cidade. Aí eu falei, mano, por como? Nem babá, nem diarista, nem cuidador de cachorro, nem passeador, nada, nada, nada. Aí eu falei assim, gente, tem alguma coisa estranha? Aí eu fui olhar, de como vocês vêm pra cá? Não, tem um ônibus intermunicipal. Então em Alphaville, que é um bairro da cidade, das 13 linhas da cidade, só 2 param lá. E param 9 intermunicipal. O que eu tô fazendo? Eu estou desviando o eixo de emprego para pessoas que vêm de fora. E estou largando todo mundo desempregado aqui. Aí, quando eu te tiro a educação, te tiro a sua condição de tu projetar o próprio futuro, eu consigo pegar o teu voto com muito mais facilidade. Entende? Então, a população é refém e nem sabe, não consegue compreender isso. Sim. E é isso que a gente tem que acabar. As minhas bandeiras não para só nisso dentro da instituição. Essas são minhas bandeiras para cá. Mas eu tenho para poder desenvolver a população para se libertar da compra de voto. Eu não posso culpar as pessoas também só culpar. Tu vende seu voto. Peraí, te tiram tudo. Tu não tem nada na vida. Aí o cara chega lá com 300 conto, chega lá com uma cesta básica, chega lá com um carguinho comissionado. A verdade é que essa pessoa já não tem mais expectativa de mudança. Ela tanto faz. Exatamente, porque na educação já tiraram isso. Foi tirado, né? Foi tirado. Ela já não enxerga mais um norte. Então, para ela, tanto faz quem vai entrar. Sim. Daniel Nunes também mandou mensagem. Obrigado, Adriana Ribeiro. Cláudia Buquerque mencionou aí que tá... Precisa fazer uma cirurgia e no HPM não faz. Não faz mesmo. A perna tá encurtando, né? Atrofiando. É isso. Daniel Lima, obrigado pela audiência de sempre. Exatamente. A gente precisa cuidar dos policiais, mesmo que não tenha... Obrigado, pode tirar. Obrigado. O que aconteceu? Não, tirar o chat. O chat. Ai, que susto. Realmente, o sistema de votos, ou votar e ser votado, tá feito dessa forma, né? Exatamente. Quando você garante a reeleição para o legislativo, você favorece isso. Sabe, tem vereador que se reelege há 30 anos, fazendo curral de pessoas que vêm do Piauí. Uhum. É muito triste sempre. Isso. Eu trabalhei no posto de saúde, que 90% dos meus pacientes, eles vinham de Piauí. Aí eu falo, o que vocês estão fazendo aqui? Ah, não, é que ele deixou a gente invadir terra. Olha só o nível, para vocês verem o nível de como que é a política. O cara tá lá, aí ele tem aquele pedaço de terra verde, que é pública, ou de reserva. Aí ele puxa alguém do Piauí, pessoas do Piauí, que invadem a terra. Aí ele fala, você invade a terra. Se 4 anos eu me reeleger, eu regularizo para você. Aí ele já garante a regularização fundiária. Só que ele fala assim... o título eleitor, transferir para a cidade, né? Sabe como eles fazem? Eles dizem, eu quero mais 20 pessoas da tua família. Aí, durante esses 4 anos, tu tem que trazer pelo menos 20 pessoas da tua família para transferir o voto. Aí, transferido o voto, você passa num banho de saúde no posto de saúde. Para quê? Para que teu sangue fique lá. Ninguém vai poder acusar de crime eleitoral, de curral eleitoral, porque teu sangue tá lá. Aí o cara pega, toma um banho, e um monte de gente vem com chagas, vem com um monte de doença. Aí pega, toma um banho, volta pro Piauí e fica lá o caboclinho lá, guardando o terreno invadido. Quando bate 4 anos, o cara traz, freta o ônibus, tchim, vem votar. Aí vem, o pessoal vem votar, volta. É aí que acontece, o cara se reelege, ele regulariza a invasão e fica assim. Isso é uma forma que um dos caras lá se reelege há 30 anos. Não vou falar cidade nem lugar. Ele tá chamado de trabalho social. Exatamente. E não é trabalho. É pior que porque você vê que existe imigração de votos, porque assim, mais ou menos a faixa de pessoas que votam numa cidade é em torno de 70%. Sim. Dos habitantes. Uhum. Tem cidades que 97% votam. Da onde vem esses 27% votar? 97% é muito além da média, né? Tá bem até os crianças tá votando? Meu Deus. Capitão, uma provocação agora. Saúde versus corrupção no Brasil. Copa do Mundo versus lockdown. Então, a Copa do Mundo causou um grande problema de estrutura dentro do Sistema Único de Saúde. Há 11 anos atrás, eu não sei se foi em 2011, eu não lembro. A Copa? Não, não. 2013. Ai, quando foi a Copa? Esqueci. 2014. Por aí eu fiz uma publicação no Facebook com a foto de um estádio construindo e eu coloquei assim, vocês estão preferindo construir estádios. Uma hora... você pode estar pagando com o preço da tua vida na hora da saúde por falta de leitos. E é o que acontece. O que eu vejo no Sistema Único de Saúde? Hoje em dia, eles legalizaram a quarteirização. Você já ouviu falar nisso? Quarteirização da saúde? Olha só que engraçado. O governo, ele é um CNPJ, certo? Uhum. Aí o governo, ele licita uma OS ou um instituto, certo? Sim, aí o instituto, certo. A tal da OS. Aí, isso. Aí a OS, ela pega e contrata uma empresa médica, certo? Que é um CNPJ também. Ó, terceirização CNPJ, da terceirização. Exato. E aí, eles te obrigam que você, médico, seja um CNPJ para você poder dar plantão também. Então, eu tô aqui, que recebo daqui, que recebe daqui, que recebe daqui. Para que tantos intermediários? Nós precisamos de uma reforma administrativa do Estado para que o médico do Sistema Único de Saúde possa receber diretamente, porque ele é o único prestador de serviço que está ali. Sim. Com isso, eu poderia aumentar o preço dos plantões e eu tiraria os piores médicos. Porque o que acontece? No Sistema Único de Saúde, qualquer médico entra. Sabe como que eles escolhem médico para dar plantão? Na UPA ou em algum lugar assim? Grupos de WhatsApp. Plantão hoje à noite. Essas OS de tudo. Eles abrem. Aí eu fico pensando assim... Se eu falar que eu dou plantão e mando documento de outra pessoa hoje à noite... como que ele vai saber se eu sou eu de verdade ou não? Não sabe. Não tem compromisso algum. Então, nós temos que ver isso. Nós temos que ver se realmente, por exemplo, eu estava lendo um relatório de um instituto que forneceu lá, que queria perpetuar lá o seu contrato. O relatório estava escrito assim. Nós oferecemos 600 exames de ultrassom ecodoppler pediátrico. Aí você vai olhar, foi realizado 200. Eu falei, cadê os 400? Ah, foi do agendamento, não vieram. Não, peraí, você tem que ser responsável pelo agendamento e execução do exame. Como assim? Eu te pago 600, você faz só 200 e os 400 deixa pra lá porque o povo faltou? Ah, não devolve. Não. Aí não dá. Então, e nós temos contratos superfaturados. Vou te dar um exemplo. Não, isso nós não temos acontece, um não. contrato. Nós temos um contrato numa cidade X que custa 3 milhões de reais por ano. para ortopedistas, tá? E o que ele faz? Lá, esse grupo de ortopedistas atende ambulatório de especialidades, pronto-socorro, faz as cirurgias de toda a região de trauma e faz ainda cirurgias eletivas, e tem que bater índice. Tanto que a gente conseguiu, mandar, por exemplo, os policiais para operar o joelho em Cotia, porque eles não estavam conseguindo bater índice, que a população faltava no dia da cirurgia, então a gente conseguia mandar tudo para ele poder bater o índice. Então, isso custa 3 milhões de reais por mês, por ano, desculpe. Em outra cidade, a menos de 25 quilômetros, o contrato é de 4 milhões e 100 mil reais, apenas para atender e botar gesso e mandar você para outra cidade. 1 milhão e 100 mil reais a mais, sem operar ninguém, enquanto outro cara faz cirurgias de trauma de toda a região e ainda faz cirurgia letiva, de ombro, quadril, joelho, 1 milhão e 100 mil, mais barato. Tem algo de errado. Porque se fosse lá no confins do Judas, do Estado, até aí você fala, não, é distante, é difícil arrumar profissional. Mas não, pô. Nós estamos aí, é uma cidade de 25 quilômetros da maior metrópole do hemisfério sul do planeta. As mesmas características, né? De exato. População, de enfim. É, e falta, assim, saneamento básico. Lembra que eu falei para vocês que existem algumas formas de você se perpetuar no poder, tirando toda a capacidade da população se desenvolver? Nós também temos algumas formas diferenciadas, quando você não faz saneamento básico. Nós temos cidades, por exemplo, lá onde eu moro, o esgoto era 98% que não era encanado. Agora estão dizendo que é 58% que não é encanado. Poxa, é uma cidade a 25 quilômetros do hemisfério sul do planeta, da maior metrópole, e metade do esgoto não está feito. E aí você tem a cidade vizinha que 98% do esgoto está feito. Por quê? Político não gosta de fazer saneamento básico, porque se chama obra invisível. Só que o saneamento básico melhora 5 índices. Comércio, saúde, a frequência na escola, o turismo e a renda do trabalhador. Então, quando eu tiro o saneamento básico, eu tiro a tua chance aumentada de obter tudo isso. Então, existem várias formas dos caras se perpetuarem no poder, que é impedindo a população de se desenvolver. E não estão fazendo o trabalho. E aí fica um culpa-culpa. Ah, mas saneamento é da Sabesp. Tem cidade que pegou a Sabesp e falou, você vai renovar o contrato? Porque não adiantou nada. Bolsonaro colocou lá o marco do saneamento básico. O que a Sabesp fez numa manobra absurda? Renovou o contrato com as prefeituras por mais 30 anos. E a Sabesp é uma empresa de capital misto, que ela tem ações na Bolsa de Valores de Nova York. Então, eles se interessam pelo monopólio da água. Por isso, nós temos Tietê e Pinheiros imundos até hoje. Mas está na hora da gente jogar um basta nisso. São mais de 10 bilhões já investidos para limpar o Tietê. Eu não sei para onde vai esse dinheiro. Lá não está. Lá com certeza não, né? E não é o dinheiro que está sujando a água, né? Tem uma balsinha que passa lá de vez em quando recolhendo uns negócios, mano. Será que custa isso daí? Do lockdown também a senhora viu que alguma coisa não chegou? Ou muita coisa não chegou? Então, o lockdown, a gente foi invadido por uma doença avassaladora. E ela tinha uma potência muito grande na sua primeira onda. O lockdown, ele poderia ter sido tratado com uma forma mais inteligente. Não são todos os países que fizeram lockdown restritos, porque fizeram pesquisa e falaram, se eu fizer isso, vai quebrar a economia, eu vou ter maiores problemas. Porque se você for ver, muitos comércios fecharam e agora eles estão sendo realugados. E quem que é o dono disso aí? Quem que pegou os pontos comerciais? Se vocês forem ver, muitos chineses. Então, qual é o interesse de quebrar o comércio? Porque, basicamente, é o comércio de rua que foi quebrado no lockdown. E nisso, o comércio de rua quebra, que a indústria que provém o material também acaba quebrando, porque não consegue vender. É igual sorvete. Labasque estava dando potes enormes, assim, doando, porque com o shopping fechado, você tinha todo um estoque de sorvete que você não tinha para quem vender, ia vencer. Então, eles doaram isso para a população adoidado. E quem entrega para eles também deixou de vender, porque eles não iam mais comprar. Então, é uma regra inversa. Você fecha o comércio de rua, você vai acabar alterando toda a cadeia produtiva do Estado. E deveria ter sido tratado com um pouco mais de inteligência e responsabilidade. Exatamente, porque o índice de pobreza no nosso país dá para você ver a olhos vistos, assim, o número de pessoas na Cracolândia aumentou muito, né? Você passa lá na Cruzeiro do Sul, quantas barraquinhas tem lá no meio da avenida de pessoas morando ali? Então, foi uma desestruturação muito grande do nosso país. E isso demora para você conseguir galgar novamente. Ah, mas a gasolina está alta, ah, o dólar está alto, mas são fatores extranacionais que estão interferindo nisso. Você não pode falar, pô, chega o presidente e acabou com um monte de ministério, diminuiu o tamanho do governo federal, aumentou os recursos para a área da saúde com essa diminuição dos gastos do governo, e não é em 4 anos que tu consegue mudar o destino de um país. Eu acho assim, ah, genocida... É o caramba, pô. Genocida é o político que assina o contrato superfaturado na saúde que vai acabar matando as pessoas. Nosso estado, sabe o que mais me dá angústia? No SUS, eu trabalho muito em sala de emergência. É ver as pessoas morrendo esperando vaga. Isso ocorre muito antes da pandemia. Muito antes. Mesmo na pandemia isso aconteceu também. Muito, muito. Mesmo com os milhões... Exato. No litoral paulista, se você tem um infarto e você precisa de um cateterismo, você não vai conseguir. Não vai conseguir. Você vai ficar lá esperando uma vaga de UTI cardiológica que também não vai sair. E a gente reza para o paciente não morrer naqueles 7 primeiros dias. Fica lá na UPA. Se você entrar em UPAs, você vai olhar que tem enfermarias de pessoas alinhadas igual lata de sardinha esperando vaga. E isso fica portas fechadas. Não é qualquer um que consegue ver isso, essa realidade. Mas as pessoas muitas vezes morrem no SUS com câncer sem ter oportunidade de ser diagnosticado. Pô, e você tá deixando as pessoas assim e enche de outdoor, gasta com propaganda. Teria vergonha de gastar tudo isso com propaganda e deixar as pessoas morrendo esperando lá na fila, pô. Prioridades. É, prioridades, né? Estamos caminhando pro final. Pro final, né? Tá passa tempo, rapidinho, né? Passa rápido, né? Parece que não mais 90 minutos. E ainda mais que o assunto ainda era, sim, ficou bem interessante. Ficou... O pessoal sempre quer saber, né? Mais voltado para a política. Em relação ao posicionamento partidário ou político da senhora, tem um posicionamento específico, ou ideologia, ou né, esquerda, direita, centro, e em relação a apoios para presidência e governador? Gostaria que a senhora comentasse. Bom, eu não curto ideologias, tá? Porque ideologias, você defende ideias e você se torna inflexível. Eu sou militar, eu me aproximo da direita pelos valores de conservadores que eu carrego comigo. Uhum. E pelo desenvolvimento da população. Agora, quando dividem entre esquerda e direita, eles enfraquecem a população do país. Assim como fica dividindo entre oficial e praça, você vai enfraquecer a força do voto do policial militar. E eles estão com medo do policial militar na política, porque os militares estão tomando o poder pelo voto. Então, nós temos legislação agora que praticamente, se passar, é a última chance dos policiais serem candidatos. Porque você vai ter que ser obrigado a sair da polícia e esperar mais 4 anos para você ter o direito de ser cidadão novamente. E o bandido mal sai da cadeia já pode ser, né? Até tem pessoas caçadas que continuam aí com base de liminar no poder. Sim. E por que isso? Porque, primeiro, a Polícia Militar, ela faz sua autogestão. É uma instituição que faz sua autogestão desse sistema de saúde, recursos humanos. Então, o militar, ele é capacitado para poder defender a sociedade e defender a sua própria instituição e aquelas pessoas que ele representa. Tanto que nós temos, acho que 80 candidatos aí, né? Então, é isso de brigar oficial e praça, bandeira esquerda e vermelha, é para enfraquecer o movimento. Temos que ser espertos. Nós não podemos deixar isso acontecer. E quem está lá em cima fala assim, agora só daqui 4 anos vocês vão poder se candidatar depois que sair da polícia. Pô, tá bem confortável para quem está lá em cima, né? Mas a gente precisa renovar e ver bem qual a capacidade das pessoas que vocês vão querer votar, entende? Ficar votando em palhaço, pô, tu tem o seu direito, mas olha o mal que tu tá fazendo, tu tá tirando o futuro de várias pessoas, entende? Sim, sim. Você tem que votar em pessoas que realmente vão brigar por aquilo que elas representam. E quando você divide, quando você fraciona, você enfraquece. Eu sou de direita, porque eu gosto dos valores conservadores e da Polícia Militar. Eu sou R2 do Exército Brasileiro, eu apoio o governador Tarcísio, eu apoio o presidente Bolsonaro, para que ele continue fazendo o seu trabalho dentro do nosso país. Só que eu sou mais a favor ainda de acabar com esses esquemas de oligarquia de poder no nosso país, porque ele se mantém no poder, deixando a população empobrecida. Se você vai nos Estados Unidos, quem que está com subemprego lá? São os mexicanos. Sim. Porque a população já não está mais na condição de subemprego. A população daquele país tem condição de arrumar empregos melhores. E por que que no nosso país ainda continua dessa forma? Entendeu? Entendi. Respondido. Redes sociais? Ficou só o convite aqui. Ah, claro. Ó, seu irmão mandou um convite para ela. Falou, parabéns. Quando quiser conhecer a PMDFesp... fica o convite. Nós vamos, aí. Viu? Nós vamos, porque tem muitos projetos que vão envolver a PMDFesp. É isso aí. É isso aí. Manda lá as redes sociais. Redes sociais. Nossa. O nosso Instagram do PodRico, podcastdorico.idealista, @podcastdorico.idealista. Estamos com 2.300 seguidores no Instagram. As redes sociais da nossa convidada de hoje é @CapMedJuliana, Capitã Médica Juliana. CapMedJuliana, hoje com 16 mil seguidores. Do Instagram, né? Do Instagram. Mas tem também Facebook. É, Facebook TikTok. Tá com uns 2.400 e TikTok eu tô com uns 4 e pouco. Mas tá no Shadowban. Tá no Shadowban. O nosso Pix aí, a gente sempre comenta, né, Rica? Essa parte aí, quem considerar nos ajudar aí, a gente faz tudo isso aqui... do nosso próprio bolso, da nossa própria vontade. Ah, e o meu número é 14,90, gente, para fazer a diferença. 14,90 para fazer a diferença, senão fica tudo igual. O Pix do canal aí é o podcastdorico@gmail.com. Nosso e-mail, tá? podcastdorico@gmail.com. Pode mandar lá também sugestão, crítica, dúvidas. E isso aí, pessoal, dá um feedback pra gente aí no chat ao vivo. Quem assistir gravado depois é o comentário no vídeo, manda mensagem. Pra melhorar aqui o formato. Capitã, a senhora tem um minuto também para pedir voto, falar o número, né? Considerações finais, fica à vontade. Meu nome é 1490, para fazer a diferença. Todos que estão assistindo a gente, se vocês tiverem dúvidas, quiserem até se comunicar comigo nas redes sociais, a gente responde sempre que possível todas as mensagens. Mas entenda que o país está passando por um momento de transição e o seu voto ele é muito importante para a instituição, para o nosso Estado, para o nosso país. Então não brinque com o seu voto, cuidado com essas rachadas que estão fazendo dentro da instituição, de oficial contra praça, de esquerda contra direita. Tudo isso, todo movimento é para enfraquecer o movimento do militar e do pessoal da segurança pública que está se levantando contra o que está acontecendo no nosso país, que é a corrupção institucionalizada em todas as áreas de poder. Isso aí. Muito obrigado pela presença da senhora. Valeu. Foi uma entrevista, sem dúvida, excelente. Muito enriquecedora e esclarecedora. Mais um ponto, né? Fora da curva aí, dentro da nossa busca por conhecimento sobre política e segurança pública, né? Pela visão de uma médica e de uma oficial de polícia, né? Com fundamento do que fala, né? Sim, conhece por dentro, né? A estrutura é isso mesmo. Exatamente. Quem acompanhar a gente depois, quem vai assistir ao vivo, muito obrigado pela audiência. Algo a acrescentar, Marques? Não, só agradecer aí mais uma vez. Obrigado. Mais uma obrigado à presença também do esposo, né? Tá aqui acompanhando, né? Articulador aí. Lucas também. Obrigado, viu? Sempre aí. O estagiário. Pelo podcast. Obrigado. Capitão, muito obrigado. Tá, pela entrevista, obrigado por ter aceitado o convite, Marques. Vai com Deus, é nóis. Boa noite. Boa noite, pessoal, obrigado. Deus na frente, sempre. Boa noite, pessoal.